Gratidão, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor Uriel, gratidão infinita, gratidão por essa minha família de fé. Olá, família linda, muito bem-vindo a mais uma previsão do nosso canal Rainha do Universo, com você, sua amiga Azuri, marcando presença no canal, ó. Beijinho no coração de cada um de vocês, esperando. Olha, gente, chegando aos 300 mil, nós vamos sortear consultas gratuitas para você. Para você estar participando, você tem que ser inscrito. Olha, se você é inscrito, chegou agora, se inscreve. Por quê? Porque quando chegarmos aos 300 mil, você que deixou o seu comentário rumo aos 300 mil, você vai estar participando do nosso sorteio. Tem que ser inscrito, tem que deixar o joinha. E tem que deixar o comentário. Rumo aos 300 mil. O nosso aplicativo de sorteio vai te encontrar em todos os nossos vídeos. Coloca. E lá no universo dos guias, rumo aos 20 mil. Olha que facinho. Vai lá, se inscreve no nosso canal Universo dos Guias, onde eu passo simpatia todos os dias, para você também participar do sorteio, tá? Lá você também vai participar. Gente, dia 27, quarta-feira, Áries. Ariana, Ariana. Gente, vocês estão bem? Nossa, que bacana. As energias boas para vocês aí, ó. Paz dentro de casa, família, né, mais tranquila. Se os filhos estavam brigando, agora eu vejo que. Né, uma situação mais light. Se o marido tava chato, eu vejo a coisa melhorando. Nossa, que energia bonita, paz dentro de casa, gente. Né, quanta gente não preza por isso. Aqui fala de estabilidade, aqui fala de proteção, êxito, sucesso, gente. Muito sucesso aí para vocês no sentido de trabalho. Você está começando um trabalho agora, pelo visto a coisa vai melhorar bastante. Tô vendo aí, né, um empenho da tua parte. Estudos também. Aqui positivou os estudos. Relacionamentos começando agora também tem tudo para dar certo. Só que assim, você vai ter que armar tempo, viu? Porque me parece que vai ficar tudo muito tumultuado. Aqui fala de fazer escolhas. Alguns de vocês não querem ninguém no momento, mas querem apostar no profissional. Também vai dar muito certo. Aqui escolhas, duas oportunidades de trabalho, duas chances, né? O que pode acontecer é você se dar muito bem, né, em qualquer uma delas. Vamos lá? Eita! Laroie, surpresa! Oh. Bom, o que eu vejo aqui é essa surpresa sendo boas surpresas. Eu não vejo nada de negativo, de ruim. Então eu quero que tudo que eu falei aqui vocês peguem ao pé da letra, sabe? Sigam ao pé da letra, porque são energias para fazer do dia de vocês dia produtivo. Dia de conquista. Touro. Taurino, taurina. Infelizmente já vi bloqueio aqui. O bloqueio aqui pode ser casal, separação, relacionamento recente. Que já estava arranhado, tem bloqueio, tem corte, tá? Infelizmente para alguns de vocês, não é para todo mundo, mas eu vejo um públicozinho bom aqui no corte. No financeiro a coisa melhora pra caramba. Olha só, você tá querendo fazer direito, né? Querendo fazer faculdade de direito, tá querendo fazer. Aqui fala, né, de você querendo provar a sua força, você tá muito assim, muito evidente. Muitos de vocês aí querendo realmente alçar alcançar aí o patamar do sucesso e vai alcançar dinheiro, melhoria, aumento de salário, uma promoção. Sabe aquela coisa de você falar, nossa,
Estou chegando onde eu quero. Vitória após dificuldade. Muitos de vocês passaram por algumas dificuldades e agora é hora da colheita. E realmente, viu? Aqui fala que você está meio incerto. Alguns estão meio incerto com relação ao que faz com essa saudade dentro do peito. Não manda mensagem. Não trabalha isso. Não manda mensagem. Eu costumo dizer o seguinte: se você está sonhando com a pessoa amada, vou ensinar um truquezinho aqui. Vira o travesseiro se você acordar pela madrugada, porque você inverte a situação. E aprenda a inverter a saudade. Você imagina a pessoa sentindo a tua falta. Quando estiver doendo a saudade, você imagina a pessoa sentindo a mesma coisa, tá? Sempre dá certo. Laroie, boas notícias, ótimas notícias. Aquele rompimento lá de início, gente, é relacionamento, realmente estava perdendo encanto, desgastado, não tinha muito o que fazer. O corte vem, estava sem açúcar, só você queria continuar no relacionamento. Entendeu? Esse tipo de situação Gêmeos. Geminiano, geminiana. Então, gente, Gêmeos veio aqui para mim com a energia muito desencantada, sabe? Muito na de vocês, muito quietos, uma cabeça quente. Por conta de alguns acontecimentos, questionando, fazendo perguntas sem resposta. Eu vou te falar um negócio, não adianta você ficar fazendo aí perguntas se na realidade você não está em condições de encontrar a resposta. Se você refrescar um pouquinho essa cabeça, né? Quem sabe você não encontra a resposta para essas perguntas. Vejo um dia tenso para alguns de vocês. Em contrapartida, vejo prosperidade, vejo superação. Quem ficou desempregado, se você olhar lá atrás, você estava ano passado desempregado, esse ano você já começou a trabalhar. Sabe? Se lá atrás a situação estava meio ruim financeiramente, você pode começar a ver melhoria. Então aqui está falando para você ser mais grato. E eu vejo você avançando, né, com energias muito boas, por sinal. No amor também, tá? Um encontro de duas pessoas, é como se você fosse encontrar alguém que se encaixasse. Eu não acredito que tenha alma gêmea não, tá? Isso é balela. Mas eu vejo o encontro de duas pessoas que vão se completar, tá? E dinheiro, a situação financeira melhora, eu vejo você fazendo obra, vejo você comprando casa, vejo você saindo do aperto. Isso é muito bom, muito interessante. Reconciliação veio também, tá, gente? Energia pouquinho, mas veio. Laroie. Feitiço. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Quando essa carta vem, sabe daquelas pessoas que também, geralmente tem vários significados, mas eu vi uma situação aqui. Tem pessoas que falam, fizeram alguma coisa pra mim, Zé. Tem gente que fala comigo. Você acaba de fazer uma limpeza espiritual, quando é no outro dia a pessoa, ah, mas eu acho que estão fazendo alguma coisa pra mim. Então eu tô vendo aqui essa magia e feitiço pegando em algumas pessoas, porque essas pessoas, né, dão muita força a esse pensamento. Gente, se você desconfia que está sendo magiado, procura ajuda espiritual. Agora, o que não pode é você ficar nessa vibe, né? Até quando? Isso vai te neutralizar. Só ficar falando e não tomar atitude. Câncer. Canceriano, canceriana. Quem espera sempre alcança. A carta do urso veio ali. É uma carta de advertência, é para você evitar relacionamentos de ficadas. Ah, só ficar. Sai fora que você vai sofrer igual cariá. Já vi tudo. Vai se apaixonar e aí a pessoa vai tirar o corpo fora. Né? Se imponha mais. Isso para algumas situações. Aí, situações novas chegando. Ô, Jesus do céu. Situações novas emocionais chegando pra você, ó.
Cuidado, cuidado, gente, onde vocês vão entrar, viu? A instabilidade emocional é grande. Cuidado também, investimentos. Hoje não é um bom dia para investir financeiramente, não. Pode acontecer perdas, exatamente, tá? Imprevistos. Mas se você não se arriscar hoje, né, ficar mais na de vocês, não dá muito assunto essa história de picada no seu amoroso, não sei o que você queira. Aqui me dá que vocês conseguem, né, passar por esse dia, ou até mesmo por esses 3 dias que se seguirão de uma maneira muito sensata, e vocês conseguem aí contornar os obstáculos. Zuri, por que você falou 3 dias? Eu falei 3 dias que se estendeu aqui por mais 3 dias essa energia de instabilidade, onde vocês vão ter que realmente pisar em ovos, tomar um certo cuidadinho. Laroie. União. Negócios que chegam. Eu falei para vocês terem cuidado com o investimento. Vão chegar negócios. Vocês avaliam, pelo amor de Deus, para não terem perdas financeiras, tá? Parceria tá legal? Tá legal, mas a parceria não começa agora, de imediato. Vocês vão trabalhar para que seja começado aí mais adiante. Para que se comece, para que seja começado. Para que se comece mais adiante, tá bom? Leão. Oi, Leão, tudo bem? Leão. Ah, as oportunidades aparecem, né? Você tem que estar ligadinho, ligadinha. De repente, uma proposta que vai encher seus olhos. Pode estar aparecendo aqui para vocês, tá? A carta do Sol vem trazendo aqui, né? Visibilidade, abertura de caminho, sucesso e êxito. Não deixa ninguém roubar teus sonhos. Ah, gente, não deixa não. Você vai poder sonhar e vivenciar. Sabe quando você sonhou em ter sua casa própria? Tá chegando, né? Sabe quando você vivenciou teu emprego que você gosta e ganhando, né, o suficiente que dê para sobrar aí para você? Também. Aqui veio, ó, alegria, paz, sucesso. Nossa, justiça, seu limite aí batido, muito bacana, viu? É, gente, ou você tem fé ou você não tem fé. Ou você agrada a Deus ou você agrada o cão. Você tem escolha. Aqui tá falando para você se posicionar. Um dia você ora, um dia você reza, um dia você canta ponto. Você tem que se definir. Por quê? Religião vai te definir? Não. Mas a fé vai te definir. Você tem que ter fé em alguma coisa e segurar, tá? Que seja no que for, gente, mas você tem que segurar. Segredo. Segredo. Alguém foi esperto o suficiente para manter um segredo de você. E agora você descobre. Boas conversas, amigos novos chegando aí. Vai fazer amizade nova, tá? Você tem facilidade em fazer amigos. Vocês sabiam disso? Tô te falando agora. Laroie. Só que vocês fazem amizade, se envolve. Os problemas até da amizade, sendo até como forma de proteção. Espiritualidade menor. Falei o quê? Da fé, não foi? Você precisa acreditar em alguma coisa aqui, ó. Espiritualidade menor. É, reveja aí, hein? É, vai pra igreja. Te define a religião, não. Quer ficar em casa, mas você quer agradecer a Deus, o universo? Beleza. Quer cultuar outra situação? Isso é um problema seu. Mas você precisa se definir. Virgem. Virginiano, virginiana. Virginiano, virginiana. Diga-se de passagem que a carta das boas novas chegam aqui para você com muitas novidades. A carta do rato veio só como um cansaçozinho no decorrer do dia, isso some e entra em empolgação. Por quê? Porque de repente você vai começar a visualizar as coisas com outros olhos e se animar mais. Uma aquisição, uma compra será feita que vai te trazer muita alegria, tá? O cavaleiro tá falando aqui, ó. Procure conhecimento. O conhecimento vai te preencher, vai te saciar, tá? É...
Se você tem um segredinho, cuidado, ele pode ser revelado. Mas você, não estou vendo você com muitos, muitos segredos, não. Mas você tem, né, de repente, um ou dois aí. E se contou para alguém, pode ser revelado agora. Ai, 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 a carta do rato. 3 vezes a carta do rato. Transformação. Uma delas, do rato aqui, veio o cansaço. A segunda aqui, veio você perdendo a confiança em alguém. E a terceira aqui veio realmente, né, com perdas. Perdas de quê? Pode ser que você empreste dinheiro para alguém e não receba. Pode ser que você perca um objeto. Tem perdas aqui de objetos, celulares, carteira. Perdi meu celular. Perdi minha carteira. Sumiu meu cartão. Laroê. Aí, ó, energia perigosa. Roubos, furtos, cuidado, tá? Evita lugar aí, né, perigoso, nessa quarta-feira. Evita transitar por lugares escuros. Ai, ai. Seja livramento. Libra. Libriano, Libriana. É triângulo aqui? Ah, vai ter que fazer escolha, tá? Ou você tá querendo separar da pessoa? Você mesmo tá pensando em separar? Decida-se. Tua vida vai mudar. Ou a pessoa tá separando de você? Sua vida vai mudar. Vai mudar pra melhor? Talvez, pra muito melhor. Pelas energias que eu vi aqui, sim. Tá? Carta de advertência, ó. Falsidade veio à tona. Relacionamento com ciúmes desgastados. Situações jogadas no ventilador, muita coisa sendo jogada na cara. Você jogando na cara de alguém, alguém jogando na tua cara. Que confusãozinha burra isso aqui. Alguém pode querer acabar com o teu sossego por conta de uma mensagem, um comunicado. Fora isso, é o que eu tô falando, ó. Uma energia de reconciliação sendo cortada. Por quê? A gente tem que ver isso, hein? Corta-se aqui uma energia de reconciliação. E aqui também, possibilidade realmente de você mudar de casa muito grande. Nossa, gente. Eu vou ver o que que vem no Laroí ali. Vou puxar, né? Tomara que tire a carta da vitória. Só para neutralizar essas energias, né? Espiritualidade é maior. Você vai ter que rezar mais. Você vai ter que pedir mais, agradecer mais. Vai acender sua velinha. Vai fazer suas petições. Vai agradecer o universo. Gente, às vezes a pessoa comprou uma bicicleta nova. É motivo do vizinho ficar com ciúme. É motivo daquela pessoinha olhar diferente, ficar até com raiva. Impressionante isso. Escorpião. É, Escorpião, aqui veio a energia daquela traição passada que eu não esqueço. Né? Mas veio aqui uma proteção, ó. Tá vendo? Já chegou a proteção. Isso que é importante, ó. Chegou a proteção, ó. E aí, que essa cobra vai ter que pensar 2 vezes antes de atacar. Que você não tá sozinho, sozinho. Isso é fato, tá? Ó, a carta da discórdia veio de novo. Né? Vai realmente, né? Se afasta de confusão também. Né? Evita as confusões aí. Tudo vai se solucionar. Tá bom? Você vai descobrir umas coisinhas que você vai ficar até feliz. Ó, olha isso aqui. Saca só. Discórdia dentro de casa. Cuidado, gente. Energia pesada de Escorpião. Eu quero tirar lá no Laroê a carta da vitória pra gente massacrar com essas energias aqui de briga, né? Mas a gente tem proteção.
Tá, mas a gente vai fazer a nossa parte. A proteção, né, a gente tira como extra. O amor aqui... Marido, tem uma cartinha aqui, meu bem. Pega aqui pra mim. A gente não tá de bobeira, né? Eu vou... Obrigada. A gente vai aqui pro Laroyer. Que eu quero ver que energia que ela vai trazer pra gente. Laroeixo? Eixo? Laroi? Laroi, dona Padilha? Agô, minha velha. Notícias breves. Sabe o que é isso aqui? Essas notícias aqui? Quem tentou contra você ou quem vier tentar contra você... É, pela proteção que eu vi ali, eu sei que vocês não vão cruzar os braços, estão me escutando, estão buscando realmente. Zuri, eu não tô dormindo, a energia tá tão ruim, né? Presta atenção, faz a sua parte, que você logo terá notícias que o inimigo caiu por terra. Isso aqui é forte. Sagita. Sagitariano, sagitariana, novidade com relação a din-din. Pode ser um aumento? Pode. Reconhecimento? Também. Novidades, mudança, mudança de cargo, mudança de profissão, mudança de... Ah, de direção, você queria ser advogado, agora você quer ser do corpo de bombeiro. Aqui tá falando de algumas mudanças que podem acontecer aí, tá? Você queria trabalhar na empresa tal, agora você quer trabalhar na empresa tal, ou você quer trabalhar como autônomo. Aqui uma energia de prosperidade, sim, bem em cima de vocês, né? Trazendo, né, uma energia de providência bacana. Aqui fala que, de repente, uma pessoa no trabalho que tem te perseguido pode ser mandada embora. Do nada. Será que do nada? A pessoa pode ser mandada embora. Aqui eu vejo, né? Renovação, você com novas expectativas, novas esperanças, né? Energias novas, novas amizades. Bacana. Carta da advertência veio. Sua sorte é que você tem um anjo da guarda muito lindo, tá? Porque eu vou te falar. Tem gente mal intencionada com você. Gente mal intencionado, não gostando do seu sucesso. Pode ser no trabalho, como eu falei, que tem, de repente, alguém te olhando de olho torto. Pode. Mas aí você tem uma proteção e a gente vai esperar pela justiça, né? Divina, da do homem. Laroyer. Caminhos abertos para vocês. Quando dá caminhos abertos, é sinal que você pode tudo, né? De maneira sábia, de maneira tranquila, você vai poder aí tomar suas resoluções, tá? De uma maneira bem tranquila. Capricorniano, capricorniana. Capricorniano, capricorniana. Aqui veio a carta da despedida. Você se despedindo de alguém ou alguém se despedindo de você? Mas aqui eu vejo também uma viagem, pode ser nisso. Você partindo para algum lugar ou você se mudando para algum lugar. E reconciliação também veio, tá? Uma energia de reconciliação bem bacana. Bem intensa até. Aqui é uma oportunidade para você que pode ser de trabalho, tá? Com muita estabilidade. Saúde melhorando com força aí. Se não for a sua, que estava debilitada, de repente, né, com alguma coisinha, a de alguém da sua família. Casamento, namoro próspero, você que tá aí com a pessoa amada, pelo menos, né, de 1 a 8 meses o relacionamento, ó, de ventre, até 1 ano. Eu vejo aí possibilidade de casamento, você que começou agora o relacionamento, né? Só evite as cobranças a princípio, né? Seja um pouquinho tolerante, e eu acredito que essa pessoa, ela tem um sentimento bacana, e vai que... mas aí se... a pessoa vai querer já, de repente, ter um compromisso, vai devagar.
Laroie. Então, aí eu vejo, né, situações amorosas muito bonitas, as coisas acontecendo. Mas você tem que saber também, sem cobrança, observar se essa pessoa não tem uma pendência de passado, né? Tipo, alguém que passou pela vida dele, né, que ainda tem o desejo de voltar para essa pessoa que está com você. Porque aí realmente pode te dar um pouquinho de dor de cabeça mais lá na frente, tá bom? Mas isso também não é, isso não vai te impedir. Aquário. Aquariana, aquariana, a carta da aliança veio, preste atenção, você pode descobrir um segredo da pessoa amada, isso pode ser um obstáculo para você, um segredo, alguma coisa em oculto e você descobrindo, juro que seria, bom, é um segredo, é algo que você não sabia, de repente é um segredo para você, não para as outras pessoas, né? Fora isso, eu vejo vocês contornando os obstáculos no amor. De repente você descobre, mas não é nada tão grave, você consegue contornar isso aí, tá? É, aqui fala de parceria, assinaturas de contrato, vendas, locação, vendas de imóveis, compra, reformas, tá positivo para essas energias de mudanças, tá? Aqui tá falando que é para você se afastar de uma mulher. Essa mulher tá querendo tirar um proveito de você, tá? É, se for homem, tá querendo tirar proveito. Se for mulher, tá querendo tirar proveito. Como se quisesse ganhar alguma coisa nas suas costas. E aqui, a espiritualidade pede que você mantenha-se afastado, afastada. Percebeu? Né? Se você não é bobo, você vai perceber. Você não é bobo. Laroie. No demais, vejo você mais confiante, apostando mais em você. Eu vejo aqui, como eu falei de reforma, de compras, essas coisas todas, eu vejo você mais voltado para isso, mais empolgada, mais empolgada. Vamos lá para Peixes. Meu peixinho querido. Sonhos que se realizam. Sonhos que se manifestam. Você quer comprar uma casa, mas não tem dinheiro para dar uma entrada. O que você tem, você acha que não dá. Uma oportunidade pode aparecer. Você tem um sonho de comprar um carro que você não aguenta andar mais de ônibus. Ou você apenas tem um sonho de trabalhar de forma decente, com registro assinado. Tudo isso é um sonho que se torna realidade se você acreditar. Espiritualidade e o mensageiro trazendo para você a esperança. Enquanto houver vida, há esperança. Fechamento de um ciclo. Presta atenção. Mudanças e novas oportunidades. Agora eu vou te falar. Não aceite que ninguém chegue para falar mal de alguém que você goste. Você sabe por quê? Porque essa pessoa pode jogar a culpa em você, dizer que foi você quem fez. A carta da cobra veio também no relacionamento. Se você está pensando em trair uma pessoa que você vive, ah, Júlia, eu não estou querendo sair com a pessoa. Cuidado. Pode ser um caminho sem volta. Júlia, estou sendo traída? Em algumas situações aqui, você já está desconfiada, a pessoa não desgruda do celular. Não conversa com você direito mais? Pode sim ser uma boa linha. Laroie. Casamento. Zuri, o que é casamento?
Casamento é parceria, são negócios. Eu falei o que é para vocês aqui agora? Realizações de desejos. Você conseguindo almejar e isso se confirmar. Falei sobre a casa própria, uma reforma, uma troca de carro. Aqui fala que você pode. Uma parceria, né? Ah, eu quero colocar umas coisinhas para vender. Será que vai dar bom? Vai dar bom sim. Perde tempo não, entendeu? São coisas assim. Minha gente, ó, um beijinho de luz para vocês. Que Deus vos abençoe e vos guarde com muita paz e com muita luz, viu? Gratidão, gratidão e namastê. Tchau, tchau.